There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. Bom dia! Bom dia, filha! Bom dia! Gente, hoje eu já começo o dia aqui. Vocês já estão acompanhando a nossa rotina desde manhã. Vocês já vão ver a gente vindo para a escola. O Cauã tá retornando hoje estudar. E, gente do céu, pensa no menino que ficou a semana inteira ansioso. Na semana inteira não, já faz tempo, né? O Cauã vai estudar essa primeira semana metade do dia, depois ele volta pro período integral, que ele já era do integral. Esse é o último ano do Cauã aqui nessa escola, ele tá trocando de escola, tá indo pro sexto ano, né? Olha a cara dessa criança aqui, gente. Olha que lambido. Gente, o vídeo de hoje tem bastante coisa, vocês já viram aí pelo título. Temos limpeza, temos organização, vamos ter uma comidinha bem gostosa que eu vou compartilhar com vocês. Mais tarde, se der tempo, vou fazer uma receitinha também. Eu espero muito que vocês gostem. Semana passada eu só postei um vídeo só, que foi as comprinhas do camping. Para quem não assistiu, dá uma olhadinha lá que vai estar bem legal. Logo, logo a gente vai estar indo pro acampamento. Semana passada eu não postei mais, que nem eu tava falando, não tava legal. Não se preocupe, não é motivo de doença, era eu mesma que não tava muito bem. Achei melhor não fazer nenhum vídeo. Tem dias que a gente não tá legal mesmo, né? Essa é a verdade. E hoje, então, a gente já vai começar aqui na escola, né, filho? Que Deus abençoe o seu dia, né? Vai ser um dia bem legal. Se bem que hoje é bem rapidinho, meio-dia eu já venho buscar ele, né, filho? Então, eu convido vocês já, desde manhãzinha, vem com a nega. Se você não tá inscrito aqui no canal, aproveita, já se inscreve, compartilha o vídeo se vocês gostaram. Dá aquele like para fortalecer. E vamos, canega, para mais um vídeo aqui no canal. Thank you.
compartilhar com vocês um jeitinho que eu faço para limpar aqui o banheiro. Depois que eu passo o primeiro pano aqui para tirar toda essa sujeira, eu gosto de pegar o álcool, pego um paninho, pego o álcool e venho passando em tudo de novo, sabe? Principalmente ali na parte do vaso sanitário, a parte aqui da pia. Hoje eu não preciso lavar o banheiro, hoje eu só preciso passar esses paninhos mesmo para tirar a sujeirinha. E daí eu gosto de vir aqui com o pano com álcool, ali no vaso sanitário, depois que eu limpo, eu passo de novo. Geralmente, esse produto aqui eu gosto de deixar ali, porque aqui em casa são três homens aqui, né? Então, a gente tem que prestar muita atenção com esse negócio de limpeza, principalmente na parte do banheiro. É muito importante deixar tudo muito bem esterilizado, muito bem limpo. E é uma questão de higiene também, né? O meu banheiro tá tudo limpinho, não preciso fazer faxina. Então, por isso que eu tô fazendo essa manutenção. Vou deixar o álcool agindo aqui. Deixa eu trazer vocês aqui no, na parte do vaso sanitário. Deixa eu só baixar um pouquinho o tripé aqui pra mostrar uma coisa pra vocês. Daí, gente, depois que eu limpo bem... Hoje eu não vou nem mostrar a parte se limpando, tudo, que não é faxina. Eu gosto de fazer isso aqui, ó. Sabe essa parte aqui? Vocês já tentaram fazer isso aqui? Vocês estão vendo? Ele, se você apertar, entra bem nessa dobra que tem aqui o vaso sanitário. Eu vou deixar agir aqui mais um pouco, que eu já tinha limpado o vaso. Bem, eu coloco aqui, ó, álcool. E da mesma forma que eu tava limpando ali, que eu tava mostrando pra vocês, eu venho aqui e passo o paninho com álcool, depois que eu já limpei com outro pano. E esse produto aqui, eu vejo, é muito bom pra isso daqui, ó. Eu vou pegar minha pazinha ali do... aquela vassourinha pra passar aqui de novo, que eu já tinha limpado. Ó, já tinha limpado. Daí eu venho aqui com o desinfetante também. E vou deixar isso daqui agora, que ninguém vai usar agora o banheiro. Daí eu gosto de deixar aqui uma dica que eu dou pra vocês. Esse jeitinho que eu faço. E aqui, algumas caixas de descarga não tem essa parte. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu coloco aquela pedrinha ali dentro também. E aqui a minha tá azulzinha ali dentro, que eu coloquei. Joga aqui dentro da caixa um pouquinho de desinfetante também. E deixo aqui. Esse mesmo processo de colocar esse produtinho de limpeza com o álcool, eu faço ali na parte do da onde a gente toma banho também, a mesma coisa. Isso tudo depois que eu limpei. Ele vai ficar ali desse jeito, tá bom? Eu só quis vir aqui mostrar pra vocês. Então, gente, uma dica que eu dou pra vocês é essa. Depois que vocês... Se vocês não têm costume de fazer, limpou o banheiro, lavou, do jeitinho que vocês têm costume de fazer, principalmente agora com esse negócio de pandemia, é muito importante. Pega um outro paninho, vem com álcool. Se não tem álcool, coloca o multiuso e passa e deixa. Isso é muito importante mesmo, gente. É um jeito, assim, principalmente aqui na parte da cuba, vaso sanitário... Aonde a gente sempre vem com a mão, tá bom, gente? É uma dica simples, mas eu quis compartilhar com vocês, tá? Tô começando a fazer meu almoço. Nessa panela aqui, eu já coloquei pra fritar a cebola. Hoje eu vou fazer um jeito diferente do frango. Eu não segui aquele padrãozinho que a gente tá acostumado a fazer, né? Então, nessa panela aqui, eu já tô dourando a cebola. Deixa eu pegar só um temperinho aqui que eu vou precisar também. E vou colocar o alho. Já piquei aqui o alho. Só vou deixar dar uma murchadinha, ó. Tem bastante alho. Vou fazer esse franguinho. Já tá todo cortadinho em pedaços assim, ó. Já dei uma lavada nele. Eu tenho o costume de fritar o frango um pouco, mas hoje eu também não vou fazer assim. Vou fazer diferente.
Tá bem cedo ainda, só que eu já tenho que começar a fazer, né? Eu vou trazer vocês aqui pra ver o temperinho que eu vou fazer. Só vou esperar dar uma murchadinha aqui na cebola. Hoje não vai ser assim um frango com muito, muito molho, bem pouquinha coisa. Eu só vou colocar um pouquinho do colorau só pra dar uma corzinha. Já peguei aqui a cebolinha que eu tirei da minha horta, vou lavar e vou cortar também. E hoje eu vou fazer o franguinho cozido, arroz, feijão, saladinha de cenoura e saladinha de repolho, que o Kaique gosta bastante. Vou colocar o alho aqui também já pra dourar junto. Vou deixar aqui dourando e quando estiver bem douradinho eu vou mostrar pra vocês os temperinhos que eu vou colocar aqui no frango daí, tá? Se estiver escutando um barulho aí, pra variar, tô lavando roupa, né? Nessa panela aqui eu já coloquei um bacon pra fritar. Vou fechar aqui só pra não espirrar. Esse bacon aqui eu vou temperar o feijão. Então vamos fazer o temperinho do nosso frango. Vou colocar ele aqui, que nem eu falei pra vocês. Eita, tô até perdendo o franguinho. Hoje eu não vou fritar ele. Geralmente eu frito, toda vez eu frito, na verdade. O que, que eu vou usar hoje aqui? Eu vou usar caldo de galinha. Vou colocar colorau, bem pouquinho, que eu falei pra vocês. Até peguei uma colherzinha aqui, ó. Colorau. O colorau tem que cozinhar junto já com o frango, tá, gente? Pra ele poder cozinhar. Senão fica uns... uns pedacinhos dele, tá? Vamos usar aqui também um pouquinho de tempero baiano. Essa colherzinha minha é bem pequenininha, por isso que eu tô colocando assim, tá? Vou pegar aqui meus dois caldinhos de galinha, um pouquinho de sal. Ó, dois caldinhos. Daí no final eu corrijo o salzinho pra ver se vai precisar de mais ou não. Vou colocar aqui também, deixa eu ver o que eu tenho aqui mais. Vou pegar uma... Ixi, minha... Ó, por isso que eu falo pra vocês que eu gosto de usar o louro em pó, ó. Essas folhinhas aqui não tá boa pra usar, eu não vou usar não. Vou deixar assim mesmo. Dá uma mexida aqui, já vou colocar um pouquinho de sal, que esse caldinho aqui vai ser pouco pra esse tempero. Esse tempero, ó. Pra esse tanto de frango, esses dois caldinhos é pouco, né? Vou colocar um pouquinho de sal já. Eu já vou fazendo, porque que nem vocês viram, acho que até menos. O Cauã voltou hoje estudar, então... Daí eu deixo o almoço pronto, vou lá buscar ele na escola. Mas geralmente eu já faço assim mesmo, gente. Eu faço o almoço bem cedo aqui em casa. Não fico me enrolando, não. E é esse o temperinho que eu vou usar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui de pertinho, ó. Vou colocar água. Depois eu finalizo com salsinha e cebolinha. Bacon aqui fritando. Pra temperar o feijão. Daí quando tiver prontinho, eu vou mostrar pra vocês. Esse franguinho também não vou pôr muita água. Pouca coisa. Até peguei demais, mas não vou usar. Agora eu vou deixar ele soltar todo. Ah, vou colocar um... Esqueci. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu só pegar. Eu gosto também de colocar... Vocês sabem, né? Esse pacotinho de temperinho pronto aqui. Eu também gosto de pôr. Esse é um temperinho sabor carne. E daqui a pouquinho eu volto aqui e mostro pra vocês como tá ficando. Daí ali eu vou fazer um arroz, vou temperar o feijãozinho e vou pegar a saladinha agora ali, tá? There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are. Cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you.
voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters. Terminando meu almoço, o franguinho que nem eu falei pra vocês, que eu não queria fazer ele assim com muito molho, né? Tem bem pouquinha água que já tá terminando de secar. Agora eu só vou colocar a salsinha e a cebolinha. Ele já tá no ponto que eu quis deixar ele. Vou deixar um pouco de salsinha e cebolinha aqui no prato pra quem quiser colocar massa. Daí aqui, ó, ficou meu feijãozinho com bacon. Deixa eu pegar uma concha aqui para vocês poderem ver. O bacon bem fritadinho. Fiz um temperinho com sal e um pouquinho daquele temperinho pronto, do pacotinho vermelho que eu tava usando. E aqui eu tenho o arroz. E fiz também, que nem eu falei para vocês que ia fazer, fiz uma saladinha de repolho e cenoura. Hoje eu só ralei a cenoura assim. Vou colocar uma salsinha agora, só pra finalizar aqui. E o suco que eu vou fazer daqui a pouquinho. Daí agora eu vou mostrar bem certinho aqui pra vocês como ficou. Já eu vou sair pra buscar o Cauã na escola. Meu marido já chega pra almoçar, o Kaique também já vai almoçar também. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou agora. Deixa eu só levantar um pouquinho aqui meu tripé. Esse foi o almoço aqui hoje na casa da nega. Eu espero que vocês tenham gostado de compartilhar esse almoço comigo. E vamos seguindo com o vídeo. Gente, voltei aqui finalizar meu vídeo com vocês. Agradecer por você ter vindo até aqui, ter assistido o vídeo até o final. Vim aqui mostrar ali atrás, ó, chegou mais uma novidade aqui pro nosso trike. Dá pra ver ali bem, né? Então, gente, logo eu e o maridão vamos aí iniciar nessa nova rotina nossa. Estamos aí de novidade, que vai ser o camping. Tem vez que vamos ir com os meninos, tem vez que a gente vai ir só nós dois. A gente tem um longo e longo, uma longa história aí pela frente. São quase, vamos completar esse ano, quase 23 anos. E a gente decidiu dar uma mudada na nossa vida. Estamos aí numa nova etapa, estamos com quase tudo finalizado para o nosso acampamento. Ele estava testando essa mochila ali que chegou hoje. Essa mochila é própria para motos, na verdade, né? E aí ele já colocou ali para ver como que vai ficar no triciclo. Então, gente, muito obrigado por você ter vindo até aqui. E vou compartilhando aí com vocês. Tá chegando a hora da gente ir pro nosso acampamento e eu vou fazer um vídeo nesse lugar que vocês vão gostar, tá bom? Então, gente, ó, aquele beijo da nega, muito obrigada e até o próximo vídeo, tá bom? Até mais!